Bem-vindos a um vídeo incrível, onde vamos explorar os melhores robôs de limpeza de 2024. Hoje, vamos mergulhar no mundo futurista da limpeza automatizada, descobrindo dispositivos inteligentes que não apenas aspiram e esfregam, mas também trazem funcionalidades surpreendentes que você nunca imaginou serem possíveis. Prepare-se para conhecer robôs que combinam eficiência, design e inteligência artificial para criar uma experiência de limpeza inigualável. O Debot XE2 Omni é um aspirador de pó robô avançado, projetado para tornar as tarefas domésticas mais práticas e eficientes. Ele oferece uma variedade de recursos que o diferenciam dos aspiradores de pó robôs tradicionais de formato circular. Uma de suas características marcantes é sua potência de sucção, com incríveis 8.000 pascal, tornando-o altamente eficaz na remoção de sujeira e detritos de diversas superfícies. Além disso, o robô está equipado com duas placas de mop rotativas que permitem que ele lide com derramamentos e manchas em sua cozinha de forma eficaz. A capacidade de esvaziar automaticamente sua lixeira e limpar e secar suas almofadas de mop com água quente e ar quente adiciona um nível de automação à sua rotina de limpeza, reduzindo a necessidade de intervenção manual. O design quadrado do X2 Omni é uma mudança em relação aos robôs circulares habituais da IA e tem o objetivo de ajudá-lo a alcançar bordas e cantos de forma mais eficaz. Esse design parece funcionar bem, pois ele consegue acessar áreas que robôs circulares podem ter dificuldade para alcançar. Em resumo, o EcoVadebo X2 Omni é um aspirador de pó robô elogiável que simplifica a tarefa de limpar sua casa. Sua potente sucção e multifuncionalidade o tornam uma adição valiosa para qualquer lar. Em seguida, temos o RUHOC S8 Pro Ultra, que oferece uma impressionante variedade de recursos como uma solução de limpeza premium, embora a um preço elevado. Este aspirador de pó robô de alta qualidade oferece uma experiência de limpeza abrangente, incluindo aspiração com sua potente sucção de 6.000 pascal, mopagem, recursos de esvaziamento automático e autolimpeza. Tudo aprimorado por suas capacidades de evitar obstáculos em 3D. Embora não alcance a perfeição, ele se destaca como uma opção confiável que, sem dúvida, deixa seus pisos mais limpos do que nunca. A dedicação exclusiva da RUHOC aos aspiradores de pó robôs é evidente no S8 Pro Ultra, a mais recente adição à sua linha S8. Ele possui recursos excepcionais como mopagem e autolimpeza, o que o diferencia de modelos mais baratos. Até mesmo o processo de configuração é livre de problemas, graças ao aplicativo companheiro amigável ao usuário. O aplicativo permite a criação precisa de um mapa de sua casa, permitindo a personalização de zonas de limpeza e horários, dando a você total controle sobre sua rotina de limpeza. O S8 Pro Ultra navega eficazmente através da maioria dos obstáculos, tornando-o adequado para a maioria das residências. O Tec D10 Plus também está na nossa lista. É um aspirador de pó robô e mop de gama média, com recursos avançados a um preço acessível, tornando-o uma solução de limpeza econômica. Com alta potência de sucção e uma função de agitação, ele captura sujeira embutida e sua função de autoesvaziamento simplifica o processo de limpeza. A estação base do robô serve como um dock de recarga e uma lixeira de autoesvaziamento, garantindo conveniência. Ele não é apenas um aspirador, mas também se destaca como um mop e pode realizar ambas as tarefas simultaneamente. O tanque de água controlado eletronicamente, ajustável através do aplicativo, fornece uma mopagem eficiente com um padrão Z denso e passagens duplas. No entanto, o mop tem suas limitações, pois não consegue remover manchas difíceis ou secas, e o pequeno tanque de água de 0,15 L pode exigir recargas frequentes. Ele usa apenas água, não detergente, portanto, é melhor para mopagem leve de rotina. O sistema de navegação avançado do robô depende da tecnologia LightArt para detectar áreas limpas e não limpas, e de um algoritmo de mapeamento para mapear seus pisos. Quando a bateria fica fraca, ele retorna ao dock de recarga e retoma a limpeza após recarregar. O controle do D10 Plus é fácil de usar através do aplicativo, que oferece personalização das divisões dos cômodos e criação de barreiras virtuais.
Um mapa em tempo real permite monitoramento em tempo real e a integração com a Amazon Alexa. Em seguida temos o Shark A93 e Key Robot Vacuum. Este poderoso aspirador de pó robô combate sujeira, detritos e pelos de animais em carpetes e pisos duros. Ele possui capacidades de limpeza profunda, garantindo que nenhuma miga lá ou bola de pelo passe despercebida. Seu rolo de escova autolimpante se livra eficientemente de pelos de animais e cabelos longos durante o ciclo de limpeza, eliminando o incômodo do emaranhamento de cabelos. Uma das características marcantes deste aspirador de pó robô é sua conveniência. Você pode facilmente programar limpezas em toda a casa através do aplicativo Shark Clean ou até mesmo controlá-lo por comandos de voz através da Amazon Alexa ou do Google Assistant. Esse nível de flexibilidade economiza muito tempo para as residências ocupadas. A abordagem metódica de limpeza do Shark IQ Robot garante que ele não deixe nenhum canto sem atenção. Ele navega por sua casa fila por fila, e com sua capacidade de transição perfeita de um cômodo para outro, você pode confiar que todo o seu espaço vital será coberto. O Echo Vadebo X1 Omni também está em nossa lista. Este aspirador de pó robô oferece uma conveniência e capacidade de limpeza excepcionais. Equipado com 5.000 pascal de sucção e tecnologia de evitação de obstáculos AIVE 3D, ele é uma adição notável a qualquer lar moderno. O destaque do X1 Omni é sua funcionalidade dupla, com duas almofadas de mop rotativas que lidam com manchas teimosas em pisos duros, esfregando a 180 rotações por minuto para pisos brilhantes. Um dos aspectos mais notáveis deste aspirador de pó robô é o seu nível de autonomia. Ele pode alternar perfeitamente entre aspirar e mopar, ou até mesmo realizar ambas as tarefas simultaneamente. Além disso, a função de limpeza pontual do X1 Omni é um grande avanço para lidar com áreas muito sujas, com intervenção mínima do usuário.